Sente-se em uma posição confortável, com as mãos sobre as coxas, de forma tranquila. Relaxe as pálpebras, cerrando-as devagar. Respire profundamente. Retenha o ar por uns instantes e expire, relaxando todo o seu corpo. Agora, deixe que suas inspirações sejam completamente naturais. Não faça nenhum esforço físico. Observe o ir e vir da sua respiração. Devagar, você vai se desligando do ruído e do som exterior, entrando em estado profundo de relaxamento. Coloque agora a sua consciência nos músculos do corpo. Observe primeiramente a musculatura da testa, em torno dos olhos, da boca, e vá relaxando. Solte os ombros, os braços. Relaxe as costas, o tórax. Desate os laços musculares que prendem o seu abdômen. Relaxe as pernas, as rótulas, os pés. O ar agora se assemelha a um cetim ou uma seda que lhe envolve em uma atmosfera de paz. Sinta-se no alto de uma escada com 10 degraus. Veja seus cabelos, suas roupas, seu semblante alegre. Desça devagar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Entre as brumas começa a surgir uma linda praia. Ouça o marulhar das ondas. O sol brilha intensamente, mas não traz nenhum mal-estar a seus olhos ou à sua pele. Sinta o contato da areia sob os seus pés. Ela é luminosa. Há um aroma delicioso de mar. Você sente-se atraído pelas águas. Molhe um pouco os seus pés. Explore a sensação da água. Morna, gostosa. Preste atenção novamente no marulhar das ondas, em seu infindável ir e vir. O horizonte lhe traz a perfeita sensação da imortalidade. Um pouco à frente, na praia mesmo, alguém está sentado em uma pedra muito alva. Ele observa você com um olhar meigo. Observe-o também. Veja seus cabelos acastanhados sobre os ombros, cortados ao meio, à moda dos antigos nazarenos. Observe sua barba, seus trajes.
Dele saem até você vibrações de inexcedível carinho. É Jesus. Não tema. Aproxime-se dele. Note, porém, que a cada passo que você dá na sua direção, você vai se tornando mais jovem, qual criança, mais e mais, até chegar a aparentar 5 anos de idade. Observe suas mãozinhas, seus pés pequeninos descalços, seus trajes infantis. Você se sente muito bem. Corra agora, como uma criança corre, para Jesus. Como você fazia quando era criança. Corra livre, sem medo. Chegue até ele. Abrace-o. Ele retribui com muito carinho esse abraço aconchegante. Vá para o seu colo, aconchegue-se nele. É um colo doce e gostoso. Ele deseja ter você com ele e aguardou muito por esse momento. Com uma das mãos, Jesus inicia a aplicação de um passe em você. De sua destra, brotam raios de luz. Eles entram pela sua cabeça. Sinta esses raios luminosos trabalhando na intimidade da sua caixa craniana. Ele vai, bem devagar, deslizando a mão para a área da sua garganta. Sinta esta área sendo tratada. Agora, ele desliza a mão para a área do seu tórax. Grande paz se instala em seu peito. Harmonia, alívio. Note que a partir de agora, umas bolhas escuras, como bolas de sabão de variados tamanhos, brotam do seu tórax. Começam a brotar também da sua garganta e da sua cabeça. Nódulos de pensamentos e emoções perturbadoras desta e de outras existências estão saindo. Lembranças ruins saem também de você. Você não precisa desse material mnemônico e emocional. São tristezas antigas que se esvaem, deixando lugar para alegrias novas. É um renascer. Seus olhos se abrirão para as alegrias da existência, para as verdades eternas, para o bem, para o belo. Seu coração, sem obstruções, se abre a partir de agora para as delícias da fraternidade, para a compaixão, para a amizade, para o amor. A mão de Jesus se desloca neste instante para o seu abdômen. Safirina luz brota de sua destra e penetra em você. Sinta a calma e a segurança que esta luz lhe transmite. Nada de mal jamais poderá ocorrer com você. Todos os acontecimentos de sua existência são tecidos para o seu bem, para a sua aprendizagem,
perceba que novas bolhas escuras começam a brotar desta área. Não tema, deixe-as surgirem e se desfazerem no ar. São medos enquistados, desejos perturbadores de subjugação dos semelhantes, desejos de posse, apegos múltiplos. Tudo isso está saindo de você. Você já alcançou um nível de maturidade que lhe impele a compreensão da impermanência, da necessidade de desapegar-se de tudo que seja material e lhe traga a ilusão de poder. O poder verdadeiro emana de Deus. Somos canais da divina providência, usufrutuários de tudo o que é material. Um dia, você será chamado a novos serviços, a novas paragens. Desapegue-se. Jesus está lhe auxiliando neste processo. Não tema. Você jamais estará só. Amigos invisíveis lhe cercam com infinito amor. Eles lhe amam. Tudo caminha para o melhor. Tudo caminha para o seu bem. Da mão de Jesus continua a brotar mais e mais luz. Luz curadora. Ao mesmo tempo, dinamizadora de seu processo evolutivo. Ele ilumina agora seus braços e pernas. Cria agora ao seu redor uma atmosfera de luz protetora. Nada de mal pode penetrar esta atmosfera luminosa. Só o bem, só o amor. Jesus está pronto para lhe ouvir. Sente-se melhor em seu colo. Fale a Jesus de suas dúvidas. Peça-lhe orientações para as questões que mais lhe afligem. Agradeça agora, Jesus, por tudo. Rememore as inúmeras bênçãos que você tem recebido nessa existência. Agradeça pelos seus amores, até por aqueles que um dia se consideraram ou se consideram seus inimigos. Certamente, eles foram portadores de grandes ensinamentos. Está na hora de partir. Abrace Jesus com todo o seu carinho. Vá para o chão e beije seu rosto, começando a caminhada na direção da escada. Note que a cada passo que você dá, vai tomando a forma adulta que o seu corpo físico possui. Não se esqueça, toda a paz, a harmonia, a felicidade deste momento acompanharão você para sempre. Suba comigo os 10 degraus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Está na hora de você colocar sua consciência na respiração novamente. Isso.
Muito bem. Comece a mexer-se vagarosamente. Você está de volta ao mundo exterior. Abra os olhos.